Cortei o cabelo, sim. A minha cabeleireira acha muito engraçado que quando eu vou lá, a cada fase da minha vida eu corto cabelo. Enfim, tem muita coisa acontecendo na minha vida, é coisas em off, coisas em público. Enfim, quis mudar. Eu queria ser desapegada com as coisas da minha vida, como eu sou com o meu cabelo. Bom, gente, eu estou aqui para fazer um vídeo. Eu não sei se existe esse tipo de vídeo, mas são 22 coisas que eu aprendi com meus 22 anos. Carol, pra que isso? Eu também não sei, mas vai que seja útil pra alguém, né? Então, resolvi fazer alguns itens aqui pra vocês. Então vamos começar, gente. A primeira lição, além das 22 coisas, se prepara que são 22 coisas. Eu coloquei a minha idade. Minha idade, 22 anos, 22 coisas. Então ficou uma tag aí, 22 coisas que eu aprendi com os meus 22 anos. Então vamos lá. A primeira lição número 1 é que viva o presente. Meu Deus, como eu demorei pra entender isso na minha vida. Nossa senhora. Gente, viver o presente. Quando eu tinha meus 15 anos, eu pensava demais no futuro. Cheguei no futuro! E aí que a gente quer o quê? Voltar pro passado. Voltar pro passado. Então, gente, viva o presente, porque o passado vai ser seu presente hoje, né? Não deu pra entender, né? Vivia muito no mundo da lua. Ai, que eu queria isso, eu queria aquilo. Aí chega. Às vezes é bom desligar o celular, o iPhone, sentir, respirar, sabe? Tá numa praia ali, dar um tempo. Então, é muito bom isso, gente. Eu não sei explicar, mas tem gente que não consegue viver o presente. Eu era uma dessas pessoas. E agora, graças ao bom Deus, eu estou aprendendo isso. Gente, a segunda lição é que não deixe o medo estragar um momento feliz. Se eu tivesse tido medo de tantas coisas que eu realizei hoje, eu não teria realizada, gente. Uma coisa que eu sentia muito medo, que muita gente não sabe, era fazer meu curso de comissária. Quantas vezes eu adiei pra fazer esse curso, gente do céu. Era medo da galinha, era medo do gosto do sangue que eu tinha que tomar, era medo da selva. Fui, enfrentei, agora vai, foi que foi, eu amei, ainda sinto saudades. Gente, momento realizado naquele instante que eu estava lá no palco recebendo um brevê. Então, se você tem medo, pensa que lá na frente esse medo pode se segurar para uma coisa que você podia estar sentindo feliz, como eu senti. Terceira coisa, que final de relacionamento não é o fim do mundo. Ai meu Deus, gente, como eu sofri com finais de relacionamento, achando que eu ia morrer. Eu ia morrer, gente. Achando que eu ia morrer, sinceramente. Falando aqui, eu fiz um drama em um relacionamento que eu achei que eu ia morrer, gente. Porque eu já não tava mais comendo, eu não tava mais fazendo nada na minha vida por conta de um rapaz. Então não tem como, gente. Não, sabe, eu sei que o amor é muito estranho às vezes. A gente dá umas reações que às vezes o amor pode causar tanto mal quanto bem. Final de relacionamento vai ser o final do mundo nos primeiros instantes, mas depois que passa um mês, você começa a mudar, a sua autoestima começa a levantar de novo, você quer mostrar pra aquele seu ex-paquerinha que você tá ótima, que você tá ó, legal, vai mudar, vai ficar mais bonita. Enfim, não pensem que é o final do mundo, porque não é. Gente, a quarta lição é que nunca revide nada em uma discussão. Se tem uma coisa que é muito ruim, é fazer um leque de discussão, sabe? Eu sou uma pessoa que não responde, assim, numa briga. Só se tiver muito, mas muito mesmo, contando até mil, e aquele mil eu tô segurando pra explodir. Começa aquela briga daquele jeito. Seu vagabundo, você não faz nada nessa vida, só fica aí nesse celular, nesse telefone. Aí você começa a responder. Idiota é você que fica aí brigando, pelo amor de Deus, me deixa retorno. Tem minha vida sou eu que mando na minha vida, entendeu? Cuida tua. Aí começa o leque. Não, não para mais. Começou a falar, começou a brigar, eu fico assim. Parou, cansou? Eu acho que isso deixa a pessoa mais cansada, brigar sozinha. Então, ela para mais rápido do que você continuar revidando. Então pense nisso. Minha quinta lição que eu aprendi na vida é que a gente tem que traçar metas. Metas, sem metas, nada acontece. Comigo, pelo menos, é assim, gente. Quer emagrecer? Põe um foco nisso, põe uma meta nisso que você vai conseguir. Não adianta você fazer também mil metas que uma não coincida com a outra, que também não vai dar certo. Então faça conforme é o caminho daquele teu objetivo. Lição 6 que eu aprendi, essa é vale ouro, segura aí, segura, gente, vale ouro essa. Quanto menos pessoas souberem, mais vai dar certo.
Essa é a frase que eu levo, uma das frases que eu levo pra minha vida, né? Porque a outra frase que eu levo é assim, que as pessoas querem te ver bem, mas nunca melhor que elas. E essa daí, de quanto menos pessoas souberem, mais dá certo. Nunca, nunca, gente, pode ser que até a sua melhor amiga pode ser sua pior inimiga. Eu não tô desmerecendo nenhuma amiga minha, mas, gente, às vezes acontece não comigo, mas com alguém. Porque a gente não sabe o caráter das pessoas, a gente não conhece a fundo. Às vezes você tem planos, ainda mais aqui, por exemplo, em canal do YouTube. Você tem uma ideia super magnífica, não põe a boca no trombone. Gente, guarda e só conte quando estiver pronto. Porque o que acontece? Às vezes tem gente que não quer que você seja feliz, que você não quer que você fique realizada, que você faça sucesso, por exemplo, na carreira. Então, quanto menos pessoas souberem, mas dá certo, gente, porque aí tem menos pessoas conspirando a contra você. Porque confia, confiar mesmo é pai, mãe, namorado, irmão. Ponto. Namorado, né, a gente faz assim. Brincadeira, amor. Ó, segredo nos planos, nos seus sonhos, que dá certo. Não espalhe nada, principalmente em Facebook, não exponha muito a felicidade de vocês, tá? Porque às vezes tem muita gente que não quer ficar ali. Pra você não ir pra frente. Sétima lição, é uma frase, na verdade, que eu levei também pra mim, é que sofrimento nunca é eterno. A gente precisa de altos e baixos, né? Como um eletrocardiograma, né? Porque se não tiver alto e baixo, a gente, o coração não bate. Então, na vida, a gente precisa, sim, de altos e baixos, porque sem os baixos, a gente não molda. A gente não se esculpe mais forte. Lição número 8. Não se compare com as outras pessoas. Cada um é cada um, gente. Ai, aquela youtuber tem uma vida tão perfeita. Por que que a minha vida não é assim? Gente, vocês não sabem. Às vezes as coisas atrás das câmeras são outras. Nunca se compare com uma pessoa porque ela só vai mostrar pra você o que ela quer. A não ser que você conheça realmente uma pessoa que é da família dela, que você convive lá, então você vai ver problemas e felicidades ao mesmo tempo. Mas nunca se compare, é porque outro é melhor, porque o outro tira nota maior. Enfim, parem com isso. Gente, vocês são únicos, cada um é cada um. Cada um nasceu com um destino traçado, sei lá, se não é destino, coincidência da vida. Então, cada um tem o seu objetivo, enfim, gente. Façam cada um o seu estilo, sabe? Não ficam se comparando, não, que isso é muito feio, sem original. Sem originalidade total ainda. A lição número 10 é que vocês têm que se valorizar. Se valorize sempre. Eu fui uma pessoa tão, tão desmoralizada, sabe? Quando eu tava na escola, eu era tão menininha, tão inocente, que eu ficava me comparando, ainda me desvalorizando com as outras pessoas. E hoje, gente, hoje não. Hoje eu encontro essas pessoas, eu não faço nada, sabe? Às vezes eu olho assim pra mim e falo que eu acho que o que eu me tornei está bem melhor do que eu queria ser elas no passado. Não. Tá tudo bem agora, sabe? Eu criei a minha personalidade, eu criei a minha força, então me valorizei bem mais do que eu era. E a gente continua, né? Porque nunca é 100% numa coisa. A gente vai continuando, sempre tem um defeitinho ali, um defeitinho aqui. Meta número 11, gente. Ai, essa aqui, às vezes, eu me sinto estranha. Mas é verdade. Algumas metas mudam, sim. Você traça uma meta, eu tinha uma meta. Por exemplo, eu amava... de paixão a cidade de Porto Alegre, quando eu era adolescente. Eu adorava a cidade de Porto Alegre, eu queria prestar medicina, queria ter filhos com 24 anos. Olha bem a carinha da pessoa, com 12 anos traçando as suas metas, gente. As metas mudam, a gente vai amadurecendo, a gente às vezes abre os olhos para outro mundo e descobre que não é só aquilo, gente, tem muito mais coisa legal. E aí as metas acabam mudando. Metas mudam, a vida vai mudando, você vai indo junto, você tem que ter essa resiliência. Senão a gente não flui. Meta número 12, ir mal na escola não significa que você não vai ser ninguém na vida. Guarde isso pra você, porque tem muita gente empreendedora que sai muito melhor do que alguém que estudou na faculdade. A lição número 13 é que você tem o controle da sua vida. Totalmente, não deixe que ninguém interfira nos seus sonhos, nas suas metas. Você está no volante, você é o piloto, você que segue, você que escolhe. Então, nunca deixe ninguém tomar conta disso de você. Sua vida é sua vida. A lição número 14 é dar valor ao que temos. Nós temos o costume, principalmente no mundo do YouTube, falo YouTube porque é o que eu tô trabalhando aqui no momento, né? A gente tem costume de seguir blogueiras grandes, grandiosas, e desvalorizar o que temos e conspirar
e querer muito o que a outra tem. Só que aí a pessoa não processa que a pessoa batalhou pra ter aquilo, ou que a pessoa ganhou, porque a pessoa tem muitas condições financeiras e você às vezes não tem. Tipo, eu não tenho tanta condição financeira, gente. Se eu for querer tudo que as outras blogueiras têm hoje, eu tô perdida. Então a gente valoriza o que a gente tem e faz o que a gente tem o melhor. Eu não tinha uma câmera pequena, eu tentava iluminar, fazer um monte de cenário com o que eu tinha. E aí, esforço, acabei tendo uma câmera melhor. Então dê valor ao que você tem, gente. Dando valor, a gente agradece, a gente tem, retorna uma coisa boa de volta, uma energia boa de volta. A lição número 15 é não deixar o coração endurecer. Tantos perrengues de relacionamento, se eu for deixar... Tadinho. Aí o meu coração estaria endurecido. Então não... Esse é um processo que eu não posso aqui dar uma receita do que fazer, gente. Isso aí é pessoal da pessoa, tá? Não deixar o coração endurecer, congelar, traumatizar. Porque tem coisas que é com o tempo, é da pessoa. Então eu não posso dar receita, ah, façam isso que vai amolecer o coração. Não, isso é da pessoa mesmo, gente. Ah, a lição número 16 é enterre o passado, gente. Ah, essa é complicada pra todo mundo, né? Porque sempre tem aquela sessão nostalgia. Então, enterrar, às vezes, as pessoas acabam desenterrando. Eu mesmo já desenterrei algumas coisas e a gente... Eu não recomendo. A gente acaba sofrendo muito com isso. Então, esquece. Esquece e absorva somente as lições boas que aconteceram com você. Lição número 17. Não deixe que ex atrapalhe teu relacionamento atual, gente. Você é uma pessoa que tem uma história longa, sou eu. Porque eu tinha, anos atrás, anos, eu estava com um relacionamento super bem com o Kaique, super, muito bem. E aí voltou um ex que estava com um relacionamento bosta, merda mesmo, sabe? E aí não estava dando certo nada na vida dele. O que ele fez? Veio atrás de quem? Veio atrás de mim, que estava com um relacionamento já moldado, estruturado, bem, saudável, e veio atazanar. Vamos mexer no relacionamento da Carol. E veio, gente, não permitam isso. O ex não tá com relacionamento bom, então não deixa atrapalhar o seu que tá bem. Pelo amor de Deus, o santo Deus. Porque aí se você deixar, você vai começar a ficar confusa entre os dois. E cá entre nós, se você está apaixonada por duas pessoas ao mesmo tempo, escolha a segunda, tá? Porque se você amasse realmente a segunda não existiria. A lição número 18 é que eu quero ler mais livros. Enfim, ler livros é bom, é ótimo, e isso foi uma lição que eu não gostava de ler. Então eu tive que aprender a ler a livros que eu gostava. Então, hoje eu leio, eu me considero uma leitura razoável, que eu sou uma leitora razoável ali, mas não sou fanática. Mas eu leio mais do que antigamente. A lição 19 é beber mais água, gente, porque eu não gosto muito de água. Oi, que isso, querida? Você não gosta de água? Como assim? Eu não tenho muita sede no dia, tenho que me forçar a beber água. Sério, eu tenho que fazer exercícios, muitos exercícios físicos pra eu ter realmente sede. Ou passar o dia inteiro, ou comer algo muito salgado, realmente, mas assim, normal. Eu vejo muitas pessoas bebendo água de meia em meia hora. Eu não consigo, eu me forço pra não ter nada nos rins. A lição 20 é ignore críticas construtivas. Isso não preciso nem dizer, né? Lição, ignora, tá por aqui, sai por aqui, enfim. Lição 21 é ser responsável. Sim, gente, na escola eu não era nada responsável. Eu era aquela aluna que não fazia as lições, que não prestava atenção na aula. Gente, eu era uma péssima aluna, mas na faculdade eu brilhei. Vai entender. Brilhei, tirava notas ótimas, eu ia muito bem no seminário. Eu não sei, eu acho que o problema era a escola. Era, não sei, a dinâmica das aulas deveriam ser muito chatas. E eu sofria bullying, então tudo me estrava lá. E eu ia muito mal nas notas. Enfim, odiava o ambiente. Então, ser responsável hoje, eu sou muito responsável. Porque eu me mudei assim na faculdade, a responsabilidade. E hoje eu me irrito quem não é responsável. Pessoas que reclamam de trabalho na minha frente, eu fico meio assim. Sabe? Pessoas que não entregam trabalho também no mesmo dia, que foi combinado. Eu também fico pé da vida por pensamento, mas não falo nada, né? A vida da pessoa. Mas ser responsável, eu sou. E a última lição, gente, lição 22, de 22 anos, é agradecer sempre. Ser grata sempre, porque eu percebo que toda vez que nós agradecemos, muitas coisas são devolvidas de voltas não intencionalmente, no tempo delas, lá na frente, né? Então, eu sempre agradeço mentalmente alguma coisa, alguma viagem, eu tô lá assim, na frente do mar, eu rezo assim, falo, meu Deus, obrigada por isso. Quando eu fui pro Rio, acho que eu não sei quantos
Obrigada, eu falei na minha cabeça, acho que ele já não aguenta mais. Enfim, gente, agradeçam sempre pelo que vocês têm, pela comida que tem na mesa de vocês. Sabe, não é só a viagem, não, não é só o sucesso na carreira, não. É a comida que tem na mesa de vocês, é a água que vocês bebem hoje, é o teto que vocês moram, é a coberta que vocês dormem, o travesseiro, o colchão, tudo, tudo. Agradeçam tudo que vocês têm hoje. Porque é essencial agradecer, gente. A gente tem, mas a gente não reflete o quanto a gente tem. E quem não tem nada, quanto sofre, né? E às vezes a gente tem que doar o que não precisa mais. Eu não preciso nem dizer isso. Gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado das lições. Deve ter ficado longo, eu vou editar isso, ok? Sweet beijo, pessoal. E até o próximo vídeo. Tchau!